Mais uma criação do robótico Grestronic. Gente, ele trouxe um traje pra vocês. E é lógico, euzinha, vou colocar o traje pra trazer algumas animações pra vocês. Não esquecendo, gente, no meu canal eu vou trazer a Chica fazendo aquela deliciosa pizza que ela ama, tá bom? Entre outras receitas, tá? Quem gostou aqui dessa Chica perfeita e maravilhosa, deixa aquele like, curte, compartilhe, tá bom? Gente, tá perfeito, né? Porém, ainda não está terminada, tá bom, galerinha? Não está terminada a Chica, tá bom? Ainda vai ter bastante coisa pra fazer. Vai ter os detalhezinhos que ele vai fazer aqui na camisetinha da Chica, tá? Ele vai fazer a partezinha de baixo. E aí, por último, ele vai fazer as partes das perninhas e dos pés da Chica, gente. É uma inteligência sem tamanho, né, gente? Olha, quem gostar, gente, por favor, vamos assistir daqui a pouco o próximo vídeo lá no meu canal. E o Criatronic vai trazer mais vídeos pra vocês como esse. Como o Spring Tape, que está vindo. É muito trabalho, tá, gente? Também o Fredão, que está vindo pra vocês. E o Foxy. E olha, gente, já já ele vai chegar com uma novidade que eu tenho certeza que todos vocês vão gostar, tá bom? Já quero aqui agradecer a vocês. Quem quiser e quem gostar, curtir, deixa aquele like. Beijão e tchau, tchau pra vocês. Eu fico aqui com o traje da Chica. Tchau, tchau.